Olá, amigos sublimadores. Hoje nós vamos falar, tá ouvindo aí os crack da impressora, da prensa? Ó, nós vamos falar desse barulho misterioso que você acha que a prensa pode estar quebrando. É claro, acredito que a maioria de vocês já sabe o que é, mas se você não sabe, ó, escutou? Vamos ver o que é? Olha, cada barulhão. Opa, vamos virar aqui. Ó. Tá vendo esse vermelhinho? Healthy. Quer dizer que ele tá aquecendo. Agora ele desligou, ó. Quer dizer que ele não tá aquecendo mais. Então, por exemplo, você põe a temperatura 200. Ela vai aquecer até 200. Chegou nos 200 e pouquinho, ela desliga. Aí faz tum, tic. Cada um faz um barulho. Ó. Só que aí ela desliga, né? Quando chega na temperatura. Nesse desligar, ela vai perdendo um pouco de temperatura, tá? Quando ela perde um pouco de temperatura que ela considera necessário reaquecer, ela religa e tchic, vai aquecer de novo. Coisa simples. É o termostato, é o serviço do termostato, que vai mantendo a temperatura naquela que você regulou. Ouviu esses barulhinhos? Toda hora aí? Tua prensa não está com defeito, fica tranquilo. Ela está funcionando muito bem, tá? Se você curtiu esse vídeo, se inscreva no nosso canal, deixe seu comentário.